Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar algumas flores para vocês e falar sobre os fungos que provavelmente vai surgir agora nesse tempo, porque tá vindo aqui a chuva, frio, então a gente já tem que ir se precavendo, já ir se preparando, já ir aprendendo sobre como evitar, como afastar eles, né? Aqui por enquanto eu vou mostrar aqui para vocês algumas das lindezas que abriram aqui no garden. Olha que linda, essa é a Tess. Lindona, né? Aqui é a minha arábico, que abriu flor. Olha que lindo o caldex. É uma arábico bem linda. Aí abriu aqui a flor, olha. Ela é uma pop pink básica, só que eu não tinha, né? Eu sempre vendia nesse tom. Eu tenho só a rosa clara. Aí, ó, agora eu tenho a pink mesmo. Foi bom, coincidiu. Que eu tava precisando mesmo de uma... Olha que caldex lindo. Olha que lindo. Aqui a Dara. E agora ela tá se recuperando. E tá vindo com flores. Que eu fiz bastante poda nela. Bastante enxerto. Então ela sofreu um pouquinho. Aí agora ela tá se recuperando. Gente, olha a Minnesota, que linda. Ela é sempre assim, ela dá muitas flores. Agora ela tá voltando. Depois de um tempo que ela ficou sem dar flores. A Tóquio. Muito linda. Tá vindo com bastante floração a Tóquio, olha. Quem comprou a Tóquio aí, gente, olha essa daqui. Olha quantos botões. Ela é assim, ela dá muitas flores mesmo. Aqui a Santa Claus, olha como tá cheia de flores. Vou tentar polinizar ela mais. Tô com uma vagem ali. Vamos tentar pegar mais. Abriu uma vagem aqui da Chandelle, tá? Ontem eu já fiz a colheita. Tô esperando a outra abrir hoje ou amanhã ela já abre, mas a outra parte daqui já abriu ontem, já colhi. Então, gente, vamos falar sobre essas folhas amarelas que surgem, tá? Eu já indiquei pra vocês aí irem tirando todas. Olha aqui quantas folhas amarelas tem aqui na Santa Claus. Tá vendo? Então, aqui eu vim tirar... E já falei, vou fazer um vídeo antes, explicando aqui pro pessoal qual o motivo, o que acontece sobre elas. Aqui são as plantas de semente que estão à venda. Estou esperando abrir as flores, né, pra ver as cores. Olha essa branca. A branca é lindíssima. Então, eu vou mostrar uma aqui, ó, e já vou explicar pra vocês. Vamos vir pra sombra, pra eu conseguir falar mais pra vocês. Tá vendo essas manchinhas aqui na folha, gente? Isso daqui é fungos, olha. Tá vendo? Eu indico sempre pra tirar. Você dobra aqui a folha e tira, não deixa. Mas por que acontece isso? Deixa eu explicar aqui pra vocês. No período da chuva é muito comum aparecer esses fungos, sabe? Principalmente nas folhas, nas raízes, algumas vezes aparece no caldex também. Você tem que ficar de olho o tempo inteiro, você tem que ficar de olho, olhando e arrancar essas folhas, né? Isso acontece por causa da umidade. É importante vocês terem um substrato bem leve. Esse substrato aqui, ó, tem que ser bem leve assim, tá vendo? Porque você joga água aqui, ela já vaza lá embaixo. E não fica muito tempo úmido. Durante o dia de sol, ele já vai secando. Porque essa umidade que fica dentro do vaso, acontece os fungos lá dentro e o apodrecimento das raízes.
Então, quando você for ver, já apodreceu bastante raízes lá dentro. Então, não coloque em terra vermelha, tá? É sempre esse substrato bem drenante, bem leve, que você pega assim na mão, ó, tá vendo? Ele não gruda um no outro, ele é bem levezinho, tá? Eu não gosto de pôr areia no meu substrato para as plantas grandes, porque ela segura muita umidade. Eu corto só do substrato mesmo. A areia eu coloco nas mudinhas bebezinhas, que ali elas precisam de bastante umidade na raiz, né? Então, voltando aqui, substrato bem leve, bem drenante. O ataque das folhas, ela tem as características pelas manchas escuras, que vai aumentando e amarelando as mesmas, que são isso daqui, gente, ó, essas manchas que eu falei, tá vendo? Ela tem essas manchas e isso daqui você já viu, ó, que é fungos. Às vezes uma gotinha de água que para aqui, aí ela já vai criando esses fungos aqui. Tá? E o que fazer? Aí você já pensa logo em seguida, né? O que fazer? A primeira ação é tirar essas folhinhas. Recolhe essas folhinhas com as manchas ou que tá toda amarela, você tira todas, até essas que não estão amarela, mas que tem a manchinha, você tira. Você dobra lá para baixo assim, ó. Ó, aí ela já sai, tá vendo? Aí você coloca dentro de uma sacolinha e joga longe, não deixa por perto, não deixa cair daqui embaixo, tá? Você tira, põe numa sacolinha e joga fora. Segunda ação é aplicar os antifúngicos, tá, gente? Eu gosto muito das receitas caseiras, não gosto desses venenos, dessas coisas químicas assim. Eu tenho muito medo de estragar a minha planta. Então, eu gosto muito das receitinhas caseiras. Vou dar dois exemplos aqui para vocês de antifúngicos, tá? Que é água sanitária, água com água sanitária. A medida que você coloca é 2 colheres de água sanitária para 1 litro de água. Você mistura bem e sai pulverizando na planta. Outra receitinha é água oxigenada, volume 10. A quantidade, a proporção é assim: 4 colheres para 1 litro de água. Dilui bem e pulveriza também. O ideal mesmo é você passar um dia um, na outra semana você passa o outro, ou a cada 2 dias, né? Um dia você pula, passa, no outro dia você passa outra receitinha e vai intercalando as duas. Isso é muito bom. A aplicação você pode passar uma vez por semana, se tiver com menos ataque. Se tiver com mais ataque, você pode colocar 2 vezes na semana. Você pula 2 dias e aplica, tá? Sempre em horário que não está sol. O ideal é depois que o sol se põe, depois das 6 horas, 7 horas da tarde, que já o tempo já tá mais fresquinho, você aplica. Que aí fica durante a noite inteira aquela receitinha ali, aquele produto agindo na planta e matando os fungos que tiver aqui naquela planta, tá? Não esqueça, sempre ao entardecer. Aí você pode borrifar nas folhas e também no substrato, que aí ele adere aqui no substrato e já afasta os fungos que tiver ali, tá bom? Se vocês tiverem mais dúvidas, alguma coisa assim, pode perguntar aí nos comentários que eu já vou tirando a dúvida de vocês conforme eu souber, tá? Se caso eu não souber, a gente aprende junto. Gente, eu quero pedir para vocês aí curtir, compartilhar. Quem não é inscrito, se inscreva, porque aí eu vou postando mais vídeos e vocês já mandam aí, né? Quando você clica no sininho, já vem uma mensagem para você falando que tem novo vídeo aqui do canal, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, espero que tenha ajudado bastante vocês, tá? Eu vou pensando aí em temas para vocês irem acompanhando e aprendendo aí comigo, tá bom? Beijo no coração de todos. Fiquem todos com Deus. Tchau!